Salve galera ligada no canal WBack Skate. Tutorial de hoje, Half Cab Flip. Para você mandar um half cab flip, você tem que ter o fake flip na base e também o half cab ollie. Aí a única coisa que tu vai fazer é emendar as duas manobras, é a junção das duas manobras. Chutou o half cab ollie, o skate chegou nesse grau aqui, você vai só jogar o flip. Chutou, tá, ó. Chutou o flip, jogou o ombro, joga o ombro. É uma manobrinha muito fácil, que no começo pode ser um pouco difícil, mas depois que pegar a jogadinha de virar o ombro, já era, não tem erro, é só sair com o abraço. Uma manobra que é bem legal de te mandar no game. Então é isso daí, galera. A base do half cab flip, você vai colocar seu pé esquerdo na posição do flip, e seu pé direito você vai colocar ele cheio no teio. Vai ser essa base aqui, a do half cab flip. Chutou o half cab ollie, parou aqui, chutou o flip, jogou o ombro, encaixou a manobra. Todos os erros que acontecem são esses aqui, ó. Tu não chuta o flip, tu chuta o flip muito aqui, tem que chutar lá na ponta. Outro erro também é esse. O skate tu fica, tu chuta, tu não pula em cima do skate. Chutou a manobra, o skate girou, pula assim, ó. Não pode acontecer isso. Tem que pular junto com o skate. Chutou, jogou o ombro, encaixou. Pé, half cab, flip. É isso aí, galera. Jogou o ombro, encaixou. O segredo tá no ombro. Depois que pegou a manha do jogar o ombro, emendar as duas manobras e jogar o ombro, tu acerta na hora, half cab, flip. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado desse tutorial. Deixa aquele like maroto, compartilha com a galera. Deixe seu comentário, qual manobra você quer aprender. Só comentar aí embaixo, que nós vamos estar tentando mandar pro skatinho lá, pá. E também vamos tentar fazer o tutorial pra vocês. Valeu, até o próximo vídeo.